a minha obra, ela é feita de assemblagem. A assemblagem, ela veio com o Pablo Picasso, e depois dele, nos anos 50 e nos anos 60, houve uma explosão, principalmente nos Estados Unidos. E agora está voltando. E eu amo fazer a assemblagem. Ela me permite brincar com coisas que já não usam mais. Então, eu estou reciclando, dando um novo sabor a alguma coisa que já deixou de ter esse sabor, né? Hoje eu trouxe alguns dos meus torsos, né? E alguns dos quadros. Eu trouxe essa aqui que chama Contemporânea, trouxe essa que chama Mamas, que é uma alusão ao câncer de mamas, né? Ali atrás tem uma viúva, tem uma aluna, que é bem contemporânea também. Eu estou fazendo uma exposição das Santanas, então por isso eu trouxe uma Santana. E aqui é a minha Mona Lisa. Ferreira Goulart, ele fez uma crítica sobre o meu trabalho. A princípio eu fiquei um pouco apreensiva, porque recebi uma crítica de Ferreira Goulart. Você pode esperar ela ser uma coisa maravilhosa ou não, pela autenticidade dele. E, para minha surpresa, veio uma crítica muito carinhosa. Ele super elogiou meu trabalho, gostou quando ele cita que eu uso do básico ao sofisticado, e essa mistura dá uma elegância na peça, né? Eu fiquei muito feliz. Olha, o meu telefone é 329 8887-6643. O meu e-mail, zeliaarmazen@hotmail.com. E eu tenho o Instagram também, que é zelia.m.mendonça. É isso. Arco é um movimento que a gente está fazendo aqui, muito independente, em relação à arte contemporânea de Belo Horizonte, né? A mostra está buscando assim pessoas de talento, de um talento especial, de um brilho novo, renovador, né? Que possa transmitir alguma coisa do século XXI. Uma multiplicidade de caminhos, segmentos, né? Buscando essas novidades, o que está levando ao contemporâneo hoje em dia. Ó, eu conheci o trabalho da Zélia esse ano, achei fantástico, acho que é um trabalho renovador que mistura, né? Reciclagem, né? Tem toda uma contemporaneidade, uma coisa urbana muito forte, né? Essa coisa ecológica, e ao mesmo tempo tem um nacionalismo muito bacana, né? Através das cores, da intensidade, né? Eu vejo assim ela como uma artista renovadora.